Magali! Ali. E tem uma desse tamanho, ó. Olha, olha. A mãe dele também, ó. É. Aí, Eva. É. Cadê o carrinho? Ah, foi o banheiro ali. Bora! O quê? Vai! Não tem que ir embora? Não sei. Quero morar aqui junto com os peixes. Ai, que legal! Ô, Tim! Aqui, que safado aqui! É. Aí! Florido! Olha aí! Dá vontade de ficar aqui o resto da vida. É, que dá pra passar uma tarde aqui. Olhando os peixes.